cabe não. Não cabe não. Mostrou? Massa. Aqui, esse ponto aqui, é onde rola as maiores rodas de capoeira. Mais conhecida. É a roda do cavalo. Conhecida como a roda do cavalo. Então, como o neto sou eu, o cavalo. E o ano passado, no batizado, a roda rolou aqui mesmo, nesse mesmo local aqui, só que tava chovendo muito. Mas a energia em cima. Espero que esse ano, por chuva, né? O tempo tá meio assim. Mas tá melhor que o ano passado. Mas aqui rola chama. E rola dendê. Muito. Creio que amanhã começam nossas atividades já para o evento, né? O terceiro batizado do professor Edson. E a expectativa é sempre aquela, né? Do axé total. Tudo isso para vocês, né? Que é capoeirista, que acredita na capoeira, como a gente, né? E a capoeira é isso aí, poderosa como... Quem acredita sabe que é. Leva a gente em cantos que ninguém imagina. É isso aí. Energia sempre boa. Um pouco cansado, sim, mas... A vida é assim, nem tudo é fácil. Apresentei que a capoeira, vou contar com o seu cidadão pro mestre Tapão aí. Falou que tava sem um computador, então a gente aqui patrocinou, o capoeira só aqui patrocinou um computador pra ele. Vou água, quanto é que se faz? Quanto isso, menino? Eu só tô vendo esse cara, não tô vendo nada de volta. Não tô vendo esse negócio. É pros anos, sou eu. Eita porra, fogo tem pra caralho. A fogueira da festa junina já tá aí, porra, pronto. Que pariu, filho. Eu tô fora do São João, na Bahia, meu irmão. Pô. São João dos Carneirinhos. E aí, Márcio? Como é que tá? Bem. O aluno espera muito a festa que é o batizado. E a gente fala muito sobre o batizado, né? A tradição do batizado. Aí, a partir do momento que eu ficar fazendo o batizado do Ginga na Mata já não vai ser mais batizado, vai ser Ginga na Mata e lá vai receber corda. E eu achava que é importante pra eles assim, esperar a festa do batizado. Valoriza, respeita mais. Gostou. Mas queria que fizesse no Ginga na Mata, mas. Não vai ser no Ginga na Mata. Mas eu queria não.